Amanhã, dia 1º de maio, é o Dia Internacional do Trabalhador. E aqui no Brasil existem relatos que esta data é comemorada desde 1895. Porém, 30 anos depois, em setembro de 1925, que essa data tornou-se oficial, após a criação de um decreto do então presidente Artur Bernardes. E desde Getúlio Vargas, na década de 30, os trabalhadores vêm conquistando direitos e garantias. Mas, de lá para cá, muitas greves, paralisações e movimentos sociais. A busca do homem para ser reconhecido e respeitado marcam a história do trabalhador no Brasil e também no mundo. No programa de hoje, eu converso com a doutora em Serviço Social e professora da UFJF, Ana Lívia Coimbra. Tudo bem, Ana? Tudo bom, Leandro. Seja bem-vinda ao nosso programa Culto Circuito. Ana, como que tudo começou? Como que essa data, 1º de maio, que é amanhã que nós vamos comemorar, foi instituída aqui no Brasil? Essa data ela foi instituída no Brasil, como você disse, formalmente, em termos de decreto presidencial, no governador Bernardes. Mas essa data tem muito mais tempo, foi anterior a esse nível mundial. Na verdade, comemorar o Dia Internacional do Trabalho foi uma homenagem feita a uma série de manifestações que começaram em 1º de maio, em Chicago, nos Estados Unidos, onde houve várias manifestações, milhares de trabalhadores foram às ruas, houve uma greve geral nos Estados Unidos por essa data, houve confronto com a polícia, alguns trabalhadores morreram. Né? Em 1889, no Congresso da Primeira Internacional, que é uma organização que congrega, na época, congregava Partido Socialista e Trabalhista, uma resolução de um congresso da Segunda Internacional definiu o 1º de maio como uma data importante para os trabalhadores comemorarem, mais que comemorarem, relembrarem essa data onde os trabalhadores foram mortos e também lutar por melhores condições e redução da jornada de trabalho, que era uma reivindicação que motivou a Organização dos Trabalhadores em Chicago alguns anos antes. Né? Naquela época, a jornada de área do trabalho eram 14 horas e a luta, quando, né, dessas reivindicações... 8 horas de jornada diária. 8 horas. Isso mesmo, né? E esse pleito foi conquistado? Isso é uma luta, né? Então, a gente sabe que mesmo ainda hoje no Brasil, existem trabalhadores que trabalham muito mais que 8 horas, não recebem hora extra, em condições de trabalho extremamente precárias, em vínculos de trabalho mais precários ainda, trabalhos análogos à escravidão. Do dia 1º de maio, que surgiu lá em 1889, a partir do Congresso da Segunda Internacional, passando pelo Brasil, que isso se instituiu em 1925 com Artur Bernardes aqui, muita coisa aconteceu daquele período até hoje, né? Ana, me fala, o Brasil é um dos países que comemora. Amanhã nós vamos comemorar o Dia Internacional do Trabalhador. Sim. Mas nem todos, porque os outros países também não compactuam com essa ideia de comemorar o Dia do Trabalho? Essa data é uma data assim, que ela tem, a gente tem que analisar de dois lados. Embora ela tenha sido uma data tirada pelos próprios trabalhadores para expor as reivindicações dos trabalhadores, demonstrar os conflitos existentes e a necessidade de melhorias de condições de trabalho e de salário, a gente sabe que isso não aconteceu em muitos países. Né? Ao mesmo tempo, em alguns países, assim como o caso do Brasil, os governos, em especial no caso de Getúlio Vargas, que você mencionou, eles tomam essa data, que seria uma data de uma data de reivindicação, de luta, de expor conflito para avançar os direitos dos trabalhadores, como uma data de comemoração. É data de show de cantor sertanejo, show de pagode, distribuição de brindes, sorteios de carros, de casas, como algumas centrais sindicais fazem, e acho que hoje as pessoas devem ter visto isso na televisão também. Né? Então, na verdade, há uma deturpação daquilo que seria um dia para demonstrar as dificuldades pelas quais os trabalhadores passam e a necessidade de organização para lutar e reivindicar direitos, como uma data de comemoração, como se capital e trabalho vivesse numa relação harmônica e que nesse dia é dia do trabalho e não do trabalhador, que é o sujeito que de fato produz a riqueza. Né? Isso foi feito com Getúlio Vargas e isso vem se perpetuando no Brasil. Então, ao mesmo tempo em que hoje, no dia de hoje, comemorou-se o Dia Internacional do Trabalhador como data de
comemorações de música, de dança, de festividade. Também pelo Brasil inteiro foram feitas manifestações por melhorias nas condições e relações do trabalho no Brasil. Que, aliás, a gente sabe que houve um salto, uma melhoria nas relações de trabalho no Brasil, nos últimos anos, né, nos últimos mandatos presidenciais, inclusive, mas muita coisa ainda tem que mudar, como, por exemplo, a taxa de desemprego. Mas foi na década de 30, né, com o governo Getúlio Vargas, foi implantada a consolidação das leis trabalhistas, né, a CLT. Essa Sim. CLT, de fato, modificou isso, trouxe vantagens para o trabalhador brasileiro? A CLT ela tem que ser analisada num contexto histórico muito, muito particular. Na verdade, Getúlio Vargas, o que permeava o governo dele era uma necessidade de colaboração entre as classes sociais, uma perspectiva funcionalista da própria sociedade, onde deveria haver uma colaboração entre capital e trabalho. A CLT ela é uma cópia da Carta del Lavoro, de Mussolini, né? A gente sabe a história de Getúlio Vargas, né, que a gente costuma dizer em sala de aula, que é o foco de estudo de pesquisa na Faculdade de Serviço Social, o mundo do trabalho, né, que Getúlio Vargas, de fato, foi o pai dos pobres, mas ele foi a mãe dos ricos. Então, nesse sentido, a CLT se garantiu direitos, também regulou determinadas relações de trabalho por meio da criação do Ministério do Trabalho, da Justiça do Trabalho, que regulou o conflito entre o capital e o trabalho de tal forma que os trabalhadores não tivessem seus direitos tão assegurados. Agora, o 1º de maio é muito emblemático. Getúlio Vargas, ele criou o salário mínimo em 1º de maio de 1940. A Justiça do Trabalho também foi criada no 1º de maio. Toda a tentativa de, como se o governo, à época, oferecesse aos trabalhadores uma benesse, CLT, salário mínimo, e ao mesmo tempo se comemora o Dia do Trabalhador, como Getúlio Vargas fez. Tem uma imagem emblemática do Getúlio no estádio de São Januário, com meninas, trabalhadores, homens e mulheres, desfilando para exaltar o papel do trabalho. Mas de que trabalho se falava à época? De um trabalho que permitisse a colaboração, o desenvolvimento harmônico da própria sociedade. Né? Isso, de fato, então, consolidou as leis, né? Sim, foi aprovado. Trouxe vantagens para o trabalhador brasileiro? Trouxe, mas num marco de relações onde houvesse a colaboração entre capital e trabalho. Né? Getúlio Vargas criou várias regulações, dentre elas uma legislação sindical que colocava que o sindicalismo, que é um sujeito privilegiado para levar as reivindicações e direitos dos trabalhadores, ele deveria se constituir num para-choque de tendências antagônicas. Por isso, caberia ao sindicato, muito mais do que reivindicar questões de condições de trabalho, era promover a harmonia entre capital e trabalho. Então, nessa época, o sindicalismo ele foi todo regulado para que não favorecesse o conflito. E essa legislação sindical criada por Vargas, ela permanece até hoje. Né? Então, o que a gente tem que dizer é que hoje, ao que se comemorar. E aí eu falo um dado bem recente, que foi a questão da ampliação dos direitos trabalhistas para as empregadas domésticas, né? Trabalhadoras e trabalhadores, né? Que tem no espaço domiciliar o seu espaço de trabalho, que hoje tem seus direitos garantidos. Mas, ao mesmo tempo que no Brasil a gente tem a expansão desses direitos, a gente também tem, por exemplo, trabalhadores em situação análoga à escravidão. Um dia desse mesmo, agora em março, início de março, todo mundo deve ter visto, se não, foi bem divulgado, o Ministério Público do Trabalho, a Polícia Federal, descobriram e acompanharam e estão investigando uma situação de trabalho análoga à escravidão em Salvador. Pessoas que entregam lista telefônica de casa em casa foram aliciadas no Rio de Janeiro, foram para Salvador trabalhar sem salário, né? Confinadas num apartamento, na verdade em dois espaços, não tinha colchão, dormindo em cima de lista telefônica, sem receber salário. Então, ao mesmo tempo que se amplia o direito do trabalhador e da trabalhadora doméstica, a gente encontra situações de trabalho análogo. Para não dizer também a questão de doenças ocupacionais, né? Várias categorias têm doenças ocupacionais, né? Professores que têm problema de voz, problema relativo à questão de vias urinárias, por não poder ir ao banheiro na hora em que há necessidade. Bancários, que têm lesão por esforço repetitivo, são as chamadas doenças osteomusculares relacionadas ao trabalho. Tem dermatite de contato, pegar o dinheiro, manusear o dinheiro. Né? Metalúrgicos, que têm problema de silicose por conta de determinadas substâncias, quando eles são em determinada siderúrgica ou metalúrgica, motoristas, e aí você vai, né, que tem problema de audição por conta do calor intenso, do ruído em determinado espaço de trabalho. Então, o que eu costumo dizer é o seguinte, que
os trabalhadores, eles têm direitos e têm que lutar por seus direitos. Mas, às vezes, a gente diz assim, se tem direitos, quais são os deveres? O direito do trabalhador é se organizar. E o dever do trabalhador é se organizar também. Porque só através da organização e da luta se alcança de fato a efetivação de direitos. E o 1º de maio é um espaço para isso. Ana, você citou aí agora há pouco a questão do trabalho escravo no Brasil. Nós estamos em pleno século XXI. Como é possível conceber no Brasil, século XXI, diferente do século passado, totalmente diferente em termos de leis trabalhistas, ainda se admite o trabalho escravo? O que é preciso fazer para acabar, erradicar o trabalho escravo no Brasil? Primeira questão da fiscalização. O Ministério Público do Trabalho, eu acho que tem um papel fundamental nisso. Né? Os auditores fiscais do trabalho também têm um papel muito importante nisso. Mas tem que... Aí as pessoas perguntam, mas foi aliciado, por que não procurou trabalho na sua cidade? Por que não procurou outras formas de trabalho que não seja esse, que parece com a escravidão? Só que no Brasil, hoje, nós temos 1 milhão e 300 mil trabalhadores desempregados. Né? Muitos trabalhadores desempregados não têm nem possibilidade de acesso ao trabalho precário. Trabalho precário a gente tem, trabalho terceirizado, trabalho domiciliar, o trabalho das chamadas coopergatos, as cooperativas fraudulentas. Então, assim, nem isso o trabalhador tem acesso. Né? Essas formas mais precárias, alguma parcela dos trabalhadores e trabalhadoras, aqui eu me refiro aos dois gêneros, eles não têm acesso nem a essas formas precarizadas de trabalho. Então, quando surge um aliciador que promete, por exemplo, ao mineiro, um homem que mora em Minas Gerais, a possibilidade para a Bahia, numa colheita, ou em qualquer outro estado, num canavial, prometendo condições de trabalho, prometendo um salário, se ele não tem nada no seu estado, é a única possibilidade de sobrevivência, ele precisa sobreviver, ele vai. Quando ele chega nesse espaço, ele se depara com uma situação que não era a que ele tinha imaginado. Né? Então, na verdade, nesse sentido... São as falsas promessas. Né? Falsas promessas. Nesse sentido, cabe ao poder público a fiscalização intensa desse tipo de trabalho, que de fato é análogo à escravidão. Podemos admitir, então, que o próprio governo se omite, no caso da fiscalização do trabalho escravo no Brasil e diversas formas também de trabalho que são irregulares, né, que não obedecem à CLT brasileira. Eu não diria que o governo se omite, eu acho que seria muito taxativo eu afirmar isso. O que eu acredito é que há necessidade de uma incidência maior de fiscalização nesses espaços. A gente sabe o que ocorre, por exemplo, sabe que auditores do trabalho em Minas, por fiscalizar condições de trabalho, são ameaçados de morte. Então, assim, é um campo minado, né, onde quando o Estado tenta proteger o trabalhador, o capital tenta penalizar quem faz o serviço de proteção ao trabalhador, até com ameaça de morte, né? Então, acho que há essa necessidade, sim, de uma melhor fiscalização para garantir direito. Ana, nós vamos dar uma pequena parada e daqui a pouco nós voltamos para conhecermos um pouquinho mais dos direitos dos trabalhadores brasileiros. Até já. Voltamos com o Culto Circuito. No programa de hoje, eu converso com a doutora em Serviço Social e professora da UFJF, Ana Lívia Coimbra. Ana, no bloco anterior, a gente está falando muito dos direitos dos trabalhadores. Uhum. Nesse segundo bloco, eu queria explorar um pouquinho mais. Como hoje, no Brasil, está a relação entre emprego e desemprego no país? Bom, o IBGE divulgou em março a taxa média de desemprego em 6 regiões metropolitanas no Brasil. E aí, de fevereiro para março, houve uma estabilidade. O que quer dizer isso? Em março, em fevereiro, a taxa média de desemprego era de 5,4% no total da força de trabalho, que passou para 5,6% em março. Né? Então, o que a gente pode dizer? Que no Brasil é uma estabilidade. Agora, nessas regiões metropolitanas, como eu tinha me referido no bloco anterior, existem 1 milhão e 300 mil trabalhadores desempregados. Agora, um dado importante também tem que ser dito, é que o número de trabalhadores com empregos formais, ou seja, com carteira assinada, também aumentou.
Mas todo a gente tem que analisar o conjunto, né? E não apenas os dados assim, objetivos também os objetivos. Matematicamente falando. Isso. Né? Porque, na verdade, houve um aumento do trabalho formal, o que há que se comemorar, mas, ao mesmo tempo, aumentou o trabalho formal em categorias e nos setores que recebem até 2 salários mínimos. Então, o que, que aumentou o número de trabalhadores de carteira assinada? Foi no setor de serviços e comércio. Né? E aí, o que, que a gente pode dizer? O setor que emprega mais, que empregou mais até então, né? E que o salário é maior, por exemplo, o setor industrial, está havendo uma desindustrialização, um número menor de trabalhadores se inscrevendo, entrando nesses setores. Então, há que se considerar esse fato. Né? Aumenta o número de trabalhadores com vínculo formal, porém, o salário é que não aumenta. Né? Você não tem uma ampliação da renda que esse trabalhador recebe. Ana, você acredita que a qualificação do profissional, do trabalhador brasileiro, isso possa vir a contribuir para a diminuição dessa taxa de 1 milhão e 300 mil trabalhadores desempregados? A qualificação é um dos fatores que pode contribuir para o trabalhador ter acesso ao mercado de trabalho. Mas a gente tem que tomar muito cuidado com esse discurso, Leão, porque durante muito tempo colocou-se para o trabalhador a responsabilidade de ter o seu emprego, com a seguinte justificativa: trabalhador que não se qualifica não consegue emprego. Quando a gente sabe que não basta o trabalhador só se qualificar para achar um posto de trabalho. Na verdade, é que se tem uma série de... que a política econômica tem que se desenvolver, as políticas sociais ao mesmo tempo, para ampliar a possibilidade de inserção dos trabalhadores no mercado, que é um direito de todo homem e toda mulher ter um trabalho. Então, a qualificação é um dos aspectos. Quem não conhece na família aquele primo, aquele tio, aquele irmão, que fez muitos cursos de qualificação, muitos, se qualificou em habilidades técnicas específicas do trabalho, até inglês, e aí fala, olha, o trabalhador que não sabe inglês não vai conseguir inserção no mercado. Esse trabalhador correu atrás disso, esse trabalhador se inscreveu em cursos, muitas vezes nem cursos propiciados pelo próprio governo federal, curso de qualificação do governo federal, mas tirando o recurso próprio dele para fazer esse curso de qualificação e não conseguiu emprego. Então, na verdade, o discurso da qualificação ele tem que ser analisado com muita crítica, porque não é isso que garante que o trabalhador vai ter um emprego. É óbvio que é importante, eu não estou dizendo aqui que a qualificação não seja importante, ela é importante, mas não se pode colocar para o trabalhador, para si, a tarefa de conseguir um emprego se ele não for qualificado, que a gente sabe que esse discurso ele é falso. Ana, segundo o IBGE, nesse último censo que houve em 2010, aponta que e revela que quase 50% da população adulta no país, aqui no Brasil, não concluiu o ensino fundamental. Aí nós vamos estar trabalhando com a questão da escolaridade. Uhum. O que é possível, o que o país deveria fazer para que mude esse quadro e que diminua essa taxa da não escolaridade do trabalhador brasileiro? É acesso... é propiciar o acesso dos jovens à escola. A educação formal ela tem um papel muito importante na formação do trabalhador. As habilidades básicas que o trabalhador vai desenvolver quando tem uma qualificação específica do trabalho, ela é desenvolvida no processo de escolarização. Né? A escola que forma esse trabalhador, não somente para o trabalho, para o exercício cotidiano do trabalho, mas para pensar o mundo, para pensar a vida, para transformar o mundo. Então, todo trabalhador... tem que ter o direito de ter acesso à escola. E aí, quando eu digo todo trabalhador, estou pensando que todo ser humano, né, que nasce, que cresce, que chega à idade escolar, ele tem que ter acesso ao trabalho. Né? Para isso, tem que ter políticas de educação de jovens e adultos, né, que são direcionadas para determinadas faixas etárias. Tem que ter, ao mesmo tempo, possibilidade do trabalhador, aquele que já tem o seu emprego precarizado, por exemplo, ao mesmo tempo ele tem que o Estado também propicie condições como creche, para que ele tenha condição de deixar o seu filho numa creche, no equipamento público, para ter acesso à escola, porque também não adianta uma política de educação de jovens e adultos que esse trabalhador não vai ter acesso, porque ele, porventura, ele esteja num trabalho o dia todo, com quem ele vai deixar as crianças? Então, eu acho que cuidar da educação do trabalhador é oferecer à sociedade, aos trabalhadores, políticas sociais que se complementam, que se intercruzam. Não é só a educação, mas políticas de assistência e
outras que podem fazer com que, que possam fazer com que esse trabalhador tenha acesso à escola, mas também tenha uma melhor condição de sobreviver nesse país, né? Luana, vamos falar um pouquinho agora da questão que atinge bastante os trabalhadores brasileiros, assédio moral. O que é possível fazer para que isso modifique o quadro brasileiro? O assédio moral é uma conduta abusiva, e aí pode ser gesto, palavras, atitudes constantes, frequentes, onde o trabalhador sofre determinadas agressões psíquicas, onde ele tem até dificuldades para permanecer no trabalho. Como é que se materializa isso? Por exemplo, um chefe que dá instruções imprecisas para o trabalhador fazer alguma tarefa e cobra, pede determinada urgência quando você vê que não tem necessidade daquilo, quando isola o trabalhador dos outros, quando coloca o trabalhador em determinadas situações vexatórias, esse conjunto de condutas... Também uma discriminação, né, ao trabalhador. Sim, e aí ainda tem isso é grave, isso é generalizado a todos os trabalhadores, atinge a todos os trabalhadores. Alguns segmentos dos trabalhadores, eles sofrem ainda mais com esse assédio moral. Mulheres, que ainda entra a questão do assédio sexual, negros, por uma questão de raça, a gente sabe como isso funciona, homossexuais. Então, o assédio moral, ele é uma situação de sofrimento do trabalhador. E isso tem consequências claras, né? Depressões, afastamento do trabalho. Então, você tinha me perguntado, o trabalhador ainda ele tem consciência dos direitos? Então, o trabalhador ele precisa se conscientizar, sim, nessas situações cotidianas, onde ele se sente aviltado, onde ele se sinta prejudicado, né? E as doenças ocupacionais, ela vem daí. Então, assim, o que eu penso é que os sindicatos, principalmente os sindicatos, inclusive também com as próprias departamentos de saúde do trabalhador, do poder público, tem que atuar nessa área. Então, nesse campo, eu sou assistente social, professora da Faculdade de Serviço Social, e nós temos na Faculdade de Serviço Social um projeto de apoio a um sindicato da cidade, no caso é o Sindicato dos Bancários, que ele constrói ações contra o assédio moral que os bancários têm sofrendo. Então, nós temos esse projeto lá no Sindicato dos Bancários. É um projeto de extensão. Então, por meio do jornal, de artigos no jornal, os trabalhadores vão lendo, vão se instruindo, vão percebendo, vão conversando com os sindicalistas as situações onde o assédio moral ocorre, né? Mas você tem assédio moral em todos os setores, não é só no banco, né? Você tem assédio moral no comércio, você tem assédio moral nas escolas, você tem assédio moral na universidade. Então, onde há relação entre patrão e empregado, ou entre gestor e servidor público, podem ocorrer situações de assédio moral. Então, nesse caso, os trabalhadores têm que se informar e, mais uma vez, eu digo, né, procurar o sindicato, que é o sujeito que formalmente representa esses trabalhadores e pode, com o coletivo, mudar esse quadro de assédio. Ana, qual a avaliação você faz da saúde do trabalhador brasileiro? É um diagnóstico difícil de ser feito, né? E aí a gente tem que analisar a saúde do trabalhador, que é a relação, são as relações que ele vivencia no espaço de trabalho. São as condições, deve ser considerado na saúde do trabalhador, as condições de trabalho a que esse trabalhador está submetido. Então, assim, quanto pior as condições de trabalho, maior a possibilidade do trabalhador apresentar determinadas doenças, né? Então, há uma relação intrínseca entre doença que o trabalhador apresenta e o seu espaço de trabalho. Também na Faculdade de Serviço Social, em pesquisas que fazemos, né, na graduação e até alunos de mestrado fazendo isso, esse tipo de pesquisa sobre saúde do trabalhador, muitas vezes o trabalhador sofre, tem uma doença que ela é intermitente, que acompanha, crônica, que acompanha há muito tempo, ele tem problemas estomacais, problemas, transtornos psíquicos, né, relacionados à questão da saúde mental, e ele não consegue fazer relação com o seu espaço de trabalho. Muitas vezes ele chega em casa, tem problemas com a família, problemas com os filhos, alcoolismo, e ele não relaciona que esse quadro que ele manifesta fora do local de trabalho tem a ver com as vivências dele dentro do local de trabalho, né? Então, há que se ter nesse caso, por parte das perícias do INSS, né, de uma série de sujeitos institucionais, clareza na identificação daquele quadro e a sua relação, o que nós chamamos de nexo causal com o trabalho, né? Então, há que se ter esclarecimento não somente dos trabalhadores, mas também do poder público, que vai diagnosticar aquele tipo de doença, né? Da sua forma, dentro das suas pesquisas, do seu trabalho diário, qual o maior desafio que o trabalhador brasileiro enfrenta hoje? O maior desafio
que eu visualizo para os trabalhadores hoje, que tem consequência em todas as outras, qualquer ação que o trabalhador pode tomar no, na direção do, da sua, do seu acesso aos direitos, é reconhecer que ele pertence a uma mesma classe que um outro trabalhador, assim como ele. Né? Há um corporativismo muito grande. O que, que é isso? O bancário não reconhece que um trabalhador de outra categoria é tão trabalhador quanto ele. Então, uma demanda que um gari coloca para, em torno dos seus direitos, não mobiliza o trabalhador bancário. O metalúrgico não se mobiliza com determinadas questões referentes às demandas e direitos de trabalhadores do ensino, dos professores. São classes sociais trabalhistas, né, que são estabelecidas nesse parâmetro. A classe trabalhadora. Então, assim, a partir do momento em que há uma identificação, um pertencimento de classe, se constrói uma consciência na luta por direitos, né? Então, há que se superar tanto o corporativismo quanto a alienação do trabalho. É um processo histórico, é um processo difícil, mas que os sindicatos, eles procuram caminhar, muitos dos sindicatos, não diriam todos, procuram caminhar nessa direção de fortalecimento do pertencimento do pertencer à mesma classe social. Ô Ana, a tecnologia é um dos fatores principais do meu, né, da minha forma de entender como o principal substituto da mão de obra do trabalhador. Você acredita que esse será o maior desafio para o futuro do trabalhador brasileiro? O problema não é a tecnologia. A tecnologia, já analisada por vários sociólogos clássicos, inclusive, a tecnologia ela tem que servir para poupar o trabalhador de trabalhos penosos e não poupar o trabalhador. Né? Não é substituir trabalho morto, o equipamento, a tecnologia, né? O trabalho vivo, que é o trabalhador, por trabalho morto, que é o equipamento, que é a tecnologia. Né? Mas o que a gente percebe hoje? Que a tecnologia é sempre utilizada para penalizar o trabalhador, para cortar postos de trabalho. Né? E a gente vê isso muito claro. Né? Um dia desses, eu passando por um shopping aqui em Juiz de Fora, o shopping até pouco tempo tinha várias moças que trabalhavam na bilheteria entregando o ticket do estacionamento. Agora já tem uma cancela lá. Aquelas moças não vão trabalhar mais. Isso é um dado simples. Né? Mas, por outro lado, assim, o trabalhador ele tem que ter disposição para aprender. Né? Não necessariamente fazer grandes cursos de qualificação, porque a gente sabe também que muitas empresas elas compram determinados equipamentos que não tem nem no mercado para que a pessoa possa aprender numa escola a utilizar aquele equipamento. Ela vai aprender no serviço. Por isso, como você mencionou, a importância da educação. Se o trabalhador, na lida com essa tecnologia, ele tiver essa abertura para aprender, se ele tiver esse pensamento abstrato que é feito no banco da escola, que é exercitado no banco da escola, quando ele estiver numa empresa, em qualquer espaço de trabalho, onde essa tecnologia vai ser utilizada, ele vai operar porque ele já tem uma amplitude de habilidades que não são específicas no uso daquela máquina, mas que ele aprendeu na escola e vai poder se utilizar daquilo. Parabéns pelo seu trabalho. Obrigada, Leão. O trabalho coletivo da Faculdade de Serviço Social não é só minha pesquisa, são de outros professores, né? Na parceria com o Movimento Sindical de Juiz de Fora. Sucesso em todos os projetos e que a gente sempre continue lutando pelo trabalhador brasileiro. Obrigada. E o Curto Circuito fica por aqui, mas continua na internet. Você pode assistir aos programas exibidos no nosso canal no YouTube, além de participar e sugerir pautas através do nosso Facebook e Twitter. Então, todos, uma boa noite e até semana que vem. Parabéns a todos os trabalhadores brasileiros. Até lá. Está na luta, corre, corre, do dia a dia. Marmita é fria, mas precisa ir trabalhar. Essa rotina em toda firma começa às 7 da manhã. Patrão reclama e manda embora quem atrasar.